Em cima do prédio lá, ó. Dois caras. É o Breno. Dois caras não, tem um. Tem um, tem três. Derrubei o outro, falou que o outro tá grandão, sabia? Tô sozinho, né? Tem outro em cima do prédio. C4. Não sei detonar C4 quando lançar uma. Aperta o F e depois o primeiro é o G, né? Que é só.